Excelente tarde para você que está junto comigo, edição da tarde do Bunker dessa segunda-feira, dia 8 de maio. Muito obrigado aí pela sua presença, né? Olha só, eu fiquei distraído aqui vendo, <laughs> vendo algumas coisas aqui no computador e quando eu vi já tinha entrado na edição. Muito bem. Olha só, a gente está aqui no estúdio direto de São Paulo para falar tanta coisa que aconteceu esses dias aqui e eu sei lá, né? Eu acho que. Às vezes a gente já comentou de manhã aqui que a coisa está engraçada, né? Mas agora a tarde vai ser mais sério. Apesar de que o Brasil é sempre o Brasil, né? Vamos dar uma olhada, obrigado. Dá uma olhada ao pessoal do chat, quem já chegou, quem não chegou. Obrigado, pessoal, pela sua participação aí. Vamos então, né? Dando uma aqui, vamos então entrando aqui, vamos já falando as notícias logo tem muita coisa para comentar hoje, né? Hoje o dia está de brincadeira, está daquele jeito, viu? Olha isso aqui. Paulo, vamos de notícia direto, né? Tem alguns vídeos aqui pra gente exibir hoje também, pra gente falar dessa situação que tá rolando aqui. Porque não tá brincadeira, né? Então vamos começar com essa. O delegado Ramagem Alfineta Moraes e diz que justiça brasileira é torta, né? Essa notícia aqui é logo dessa noite. O deputado federal, o delegado Ramagem, do PL Carioca, deu uma alfinetada na contribuição de Alexandre de Moraes a... a ao PL das Fake News, não, ao projeto de lei das Fake News. Isso porque o ministro foi à Câmara dos Deputados entregar propostas para o projeto de lei 2630. Mas o projeto acabou tendo a votação adiada após o relator, o deputado Orlando Silva, do PCdoB, perceber que seria derrotado. Essa daqui é uma crítica que eu tenho porque era para o pessoal da direita ter enterrado esse projeto de uma vez por todas. Né? Em discurso na Câmara, Ramagem também criticou o desgoverno do PT e afirmou que a justiça no Brasil é torta, citando como exemplo a devolução de um helicóptero a um traficante de drogas foragido da justiça. Né? Disse ele que nossa principal missão no Parlamento hoje é impedir a destruição das conquistas alcançadas nos últimos anos e garantir a liberdade do povo brasileiro. Ramagem é um delegado brasileiro, ex-diretor da Agência Brasileira de Inteligência. Em 2020, Bolsonaro chegou a nomeá-lo como diretor-chefe da Polícia Federal, o que acabou a, gerando a divergência com Sérgio Moro por conta do escândalo midiático do ex-ministro e hoje senador. Alexandre Moraes impediu a posse de Ramagem. Esse daqui, na minha opinião, era um o primeiro episódio que o Bolsonaro deveria ter é, dito não para o Moraes, dito não para essa turma toda, né? e de ter botado de ter botado o pau na mesa de ter falado escuta o presidente aqui por enquanto sou eu você quer mandar alguma coisa você se elege e aí você manda né por enquanto o presidente sou eu você pode se acostumar com isso né vamos dar uma olhadinha no que é que disse o Ramage então obrigado senhor presidente senhoras senhores parlamentares o que nós constatamos Nessa semana, que o desgoverno PT não consegue ter representatividade na Câmara dos Deputados. E por que isso? Porque não consegue apresentar projetos com austeridade, com eficiência. Pelo contrário, o que eles só querem? Aumento de despesas com dinheiro público, mais tributação, mais impostos, mais arrecadação e calar a população. Mas o que a população está vendo? A população está do nosso lado. Está vendo que nós estamos virando as votações contra os arrobos autoritários, contra a incompetência, contra o desgoverno, contra compadrios. Nessa casa houve visita de um ministro do STF para trazer incrementos ao PL da censura. Nós derrubamos também. Derrubamos porque estamos do lado da liberdade. E o brasileiro está vendo. Nossa justiça está torta. Nossa justiça anula condenações de corrupção, de lavagem de dinheiro, quebra o sistema acusatório brasileiro, acaba com ampla defesa, com o devido processo. Deputado Cabo Gilberto, a justiça fez a devolução entrega de um helicóptero de volta a um traficante. Onde há paralelo, reflexo disso no mundo? Esse helicóptero estava sendo usado pela polícia, estava sendo usado para o transporte de órgãos. Salvou uma menina com um transplante de coração. E ontem entraram na casa do presidente Bolsonaro atrás do certificado de vacinação. Não é por corrupção, porque não há. É contra todos esses absurdos que nós estamos aqui. A luta é longa, é dura, mas tenho certeza, há uma concreta esperança de uma efetiva representatividade popular, pelo melhor para o brasileiro, para o nosso Brasil. Bom, tá então, a gente ouviu aqui o delegado Ramagem falando, né? O que me deixa surpreso aqui até certo ponto é que é o seguinte, né? Olha, a gente está falando de um processo complexo, um processo, evidentemente, é, um processo que evidentemente os métodos no Brasil estão muito complicados. Né? Se você dizer assim, olha, eu vou acreditar na justiça brasileira, não vai, você sabe que ela não está mais funcionando, acabou. Isso é culpa, sobretudo, daqueles jornalistas que estavam dizendo. Estamos defendendo as instituições, cara. As instituições, cara. É mentira, não estava defendendo nada, estava defendendo a destruição das instituições. E nós, conservadores, avisamos que isso estava acontecendo. O Ramagem que refere-se a, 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 a invalidação que o Toffoli fez da, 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 do devido processo legal quando ele quebrou o sistema acusatório né, ou o sistema adversatório do Código Processual Penal que garante que os processos vão ter um andamento de acordo com a Constituição, né? Você muita gente fala ah, ele rasgou a Constituição, não, ele não rasgou, ele anulou. Ele não pegou a Constituição e rasgou porque a, o que ele violou não estava na Constituição, estava numa lei que garante a Constituição, né? Você tinha a lei que está abaixo da você tem a Constituição e as leis, Código Civil, Código disso, Código daquilo, Código daquilo outro. No Código Civil você vai ter como os processos devem andar, Código Processual Penal como que essas disputas na justiça devem acontecer, sem isso eu acho que inclusive é uma coisa a ser revista, porque o código processual penal, ele não devia ter nele o código é, é, o sistema adversatório, o sistema acusatório que foi, que o Toffoli acabou com ele né? é, deveria estar na constituição primeiro né? não devia estar no código porque você pode anular o código né? você não precisa de um projeto de lei, uma emenda constitucional, coisa do tipo, você precisa de uma alteração legal, acabou né? Bom, enfim, é, essas, coisas aqui são, essas coisas aqui são evidentemente uma... É, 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 essas coisas aqui são evidentemente que, que ele está numerando. É, Para mim, é um pouco chover no molhado, ele não, não tira a razão dele, ele está falando, mas aí você começa a se questionar qual é o método correto. Porque o Moraes vai até a Câmara, né? Assim, se, o Bolsonaro vai até o, se o Bolsonaro vai até um outro poder... Aí, aí ele está tá quebrando a harmonia entre os poderes. A esquerda persegue o judiciário da razão para a esquerda porque está aparelhado. Se o, se, se o outro poder, se um juiz vai dentro da câmara para aconselhar, quer dizer, você tem um juiz tem o STF praticamente é uma bancada na câmara, né? Eu acho que daqui a pouco podia até nomear a bancada do Supremo lá, né? Ou as bancadas têm nome, né? teu nome jurídico. E eu acho, acho eu acho uma coisa fascinante que no Brasil a coisa já tem acabado e o pessoal está achando que não acabou. A pergunta é, a minha pergunta central é o que vem depois? O que é que vem depois? Porque o que vem depois agora é novidade. A Constituição ela foi anulada pelo Toffoli, ela foi, a, a anulação dela foi consagrada pelo Moraes. É, e tudo que está se seguindo daí é um despertar lento e gradual do país. As pessoas estão despertando para a política na medida em que é, essa, essas atitudes do Supremo estão tendo uma reação em cadeia. Né? Você já viu inquéritos sigilosos serem abertos primeiro no Supremo, no Superior Tribunal de Justiça, na STJ. Né? Agora você tem os outros tribunais que também, que também. Sobretudo o TSE, que tem os mesmos ministros do STF. É, você vê esses tribunais superiores de justiça que estão. É, é, já tomando essas atitudes pela proximidade com o Supremo e você já viu desembargadores no, no, na segunda instância tomando atitudes semelhantes. Quando a população foi lá no Fórum de Primeiras Causas né, e, e algum jornalista local não, o cara de Birigui lá foi dar uma notícia sobre o Fórum de Birigui e falou mal do juiz e o juiz pegou não gostou na crítica dele no jornal local no diário de Birigui lá e mandar prender o cara, aí vocês vão começar a entender que, de, que voltou, né? Ao invés de escalar, ele desescalou. Foi do Supremo para o Terceira Instância, da Terceira para a Segunda, e da Segunda para a Primeira, para os fóruns, de, dos fóruns é, é, estaduais, os fóruns ali, da, da, estaduais não, perdão, para os fóruns municipais. Então você tem que ver o que é que está acontecendo no Brasil, porque quando chegar nesse ponto, e está próximo de chegar nesse ponto... O Brasil vai estar numa salada mista que não vai dar para não vai dar para desfazer isso daqui. Eu não sei qual vai ser a solução adotada pela população e eu desconfio que não vai terminar bem, tá? Eu desconfio que não vai terminar bem. Acho que a gente está com um bando de moleque na, na a gente está com um bando de moleque nas três esferas. E que isso tem, tem que parar. Os três poderes estão. Não estou dizendo que todo mundo é, não, mas eu estou dizendo que tem. Né? Hoje, por exemplo, no Supremo, o Moraes está encontrando dois freios. De vez em quando, um no Nunes Marques, mas sempre está encontrando no, no André Mendonça. Os debates lá é Moraes, André Mendonça. Moraes, André Mendonça. E às vezes o Barroso vem como linha auxiliar ali. Então você vê que essa vem como linha auxiliar do Moraes, óbvio. né Então você vai ver que esse tipo de coisa que está acontecendo é grave. Por quê? Não fica só na esfera está na esfera federal, né? Por que, que a esfera federal sempre foi. Por que, que os juízes federais, não, os juízes de, de, dos tribunais superiores né, e do Supremo foram sempre os alvos de aparelhamento? Porque, em primeiro lugar, que se sair um processo em algum lugar, em algum município ou estado, o, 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 você pode pedir que o processo seja. É, é, você pode ir pedindo que o processo escale, né? Você vai falar, não entra aí com recurso vai para outra instância entra aí com recurso vai para outra instância até chegar no, no superior no tribunal superior ou no supremo né? você pode fazer isso agora quando você vê quando você vê, chega na classe política é outro jogo eles têm um negócio é chamado foro privilegiado ou seja o, os processos dele necessariamente vão cair nesses tipos de tribunais então para a classe política é muito é muito fácil você é, é, lidar com essa situação toda que acontece, por quê? Porque tudo vai cair sempre na mão dos mesmos, das mesmas pessoas. E cair na mão das mesmas pessoas, eles podem comprar todo mundo, aparelhar tudo, ameaçar, virar um jogo de chantagem, troca de favores, etc. Né? Então, então a gente já está numa situação complicada. Por quê? Porque enquanto estava só entre eles, você estava vivendo aquele problema enunciado, é, aquele problema enunciado no, no, no livro Direito. É, curso elementar de direito romano do conselheiro João é, eu não lembro o nome dele, João alguma coisa, Pinto, não sei o que né? que é da, da, da eu, eu não estou lembrando o nome dele agora ele foi escrito para a faculdade do Recife em 1888 e logo nos primeiros quatro capítulos dele ele vai falar muito sobre é, o processo civilizatório né? e o que, que é o direito romano o direito romano é o cânone das leis o direito romano não, não é o, com, o conjunto do cânone, não é o conjunto das leis. O direito romano é o processo civilizatório pelo qual nós chegamos a ser uma civilização. É o que se chama de civilização ocidental, como que isso aconteceu, quais foram as quatro fases de Roma, etc. Muito bem. Só que aí ele vai falar o seguinte, ele vai falar que o problema do direito romano, ele vai abordar isso, salvo, salvo engano, isso no terceiro capítulo, ele vai falar que é o seguinte, ele vai falar, olha... É, é, quando Roma caiu, justamente porque o, a, o direito romano estava servindo só para só os cidadãos, a classe política não. Né? Você não tem quem vigia os vigilantes, por assim dizer. Né? É, você não tem quem vigia o poder. O poder é o poder. Né? Você não tem quem, quem manda ali, porque ali é negócio. Então você tem esse problema. Né? Depois você vai ter a, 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 aquela figura da Revolução Francesa, que vai escrever o Espírito das Leis, Montesquieu, né? e o Montesquieu vai falar que para você resolver esse tipo de problema, você vai ter que dividir o poder. Né? Fica o judiciário de um lado, o, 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 isso é uma coisa que o Aristóteles propôs, né? o, o judiciário de um lado, o, o executivo do outro e o, e o legislativo do outro. O Aristóteles propôs outro modelo, mas a evolução dele na discussão, pelo tempo, levou esse modelo pelo Montesquieu. E ele vai falar, que, quer dizer, você divide o poder para você evitar que alguém tome o poder. Mas, no frigir dos ovos, a gente chega neste ano de 2023 e vê o Brasil ruindo por uma ocupação gramitiniana. Ou seja, ocupação do Antônio Gramsci. Como é que você toma três poderes? Você enche de gente sua lá. Você vai enchendo de gente sua, vai né, pegando seus militantes, aí seus ativistas, vai jogando lá dentro e eles rezam o que você quer. Então, uma democracia, um sistema republicano, um sistema de três poderes, que não é para ser totalitário, não é para ser absolutista, não é para ser uma ditadura, ele se torna isso. Por quê? Porque, no final das contas, todo mundo que está lá dentro está para rezar, para privilegiar o líder, que, que é, o, no caso, o, hoje, o Lula. Né? Então, você está vendo tudo isso, tudo isso acontecer. Agora, quando isso daí começa a ficar muito descarado, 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 e você começa a se assumir totalitário, que é o que o Brasil está passando hoje, o Brasil devagarinho está despertando e falando: cara, a gente é um país totalitário, a gente tá, já está condenado em liberdade de imprensa. Lá fora tem o índice de liberdade de imprensa que a gente já está no laranja, né? o, do, do amarelo, que é o livre, para o vermelho, que é o, que é o completamente. É uma ditadura mesmo, o Brasil já está no laranja, já subiu, já perdeu a, o status de país de imprensa livre aqui, né? Já que perdeu esse status, a gente está falando desse território aqui. Então é isso, eu estou me alongando um pouco, mas é porque essa situação é muito grave. O Ramagem está falando ali numa crítica comum, eu acho interessantíssima a crítica do Ramagem, espero que ele continue fazendo enquanto é livre. Agora, a minha preocupação é, quando esse tipo de ato que já pegou na, do Supremo, que é a quarta instância, que é uma loucura que só existe em poucos países, entre eles o Brasil, que já pegou no Supremo, que já pegou no, na terceira instância, que são é os tribunais superiores, e que já pegou na segunda instância, que são os desembargadores, etc., os, os chamados tribunais regionais, quando chegar na, na primeira instância, se é que já não chegou, vai começar o um escândalo entre a população, porque a justiça e a lei não querem dizer mais nada nessa altura. Nessa altura vai estar tá ali, pra, a polícia vai ser servir só para reprimir e para reprimir o cidadão mesmo, né? Ser policial já está passando do, do estágio de ser, assim, do, do povo estar tá desconfiado para o povo tá envergonhado. E aí, meu, aí a coisa começa a ficar feia, tá? Geralmente essas situações não terminam bem, tá? Vamos lembrar que no, no ano de 1932... Teve uma revolução chamada Revolução Constitucionalista, né? Por quê? Porque teve um doido que achou que a Constituição era dele, que ele podia fazer o que queria, né? E impor o resto do país. E foi São Paulo que lutou contra o pessoal do, do governo Vargas, né? Vamos, vamos seguir aqui, porque temos mais notícias aqui. Deixa eu só arrumar minha câmera, que sempre a câmera faz isso comigo. Eu nunca sei por que, que ela perde o foco aqui. Pronto, tô lá. Tô bonitinho aqui no meio de novo. Fala que tá bonito, não dá, né? <laughs> Olha lá, vamos junto aqui, ó. Lula critica a prisão de jornalista Julian Assange e defende liberdade de expressão para denunciar. É um animal, né? Ele fala isso, ele falando isso daqui, da Terra, o pessoal até acredita nele falando, né? Neste sábado, Lula defendeu ferozmente o fundador do WikiLeaks, Julian Assange, durante entrevista coletiva em Londres, na Inglaterra, né? Eu vou falar inclusive na frente do jornalista, porque isso vale para vocês e vale para mim. É uma vergonha que um jornalista que denunciou a falcatrua de um Estado contra o outro seja preso. Condenado a morrer na cadeia. E a gente não faz nada para libertar. Afirmou o petista possa ser questionado por um jornalista. Será que isso daí se aplica ao Alan dos Santos, ao Oswaldo Eustáquio? Ou esses caras você vai taxar de fake news, né? Um abraço para o Alan dos Santos, um abraço para o Oswaldo Eustáquio, né? Um abraço para todas as pessoas que estão de tornozeleira, né? Então, aqui no Brasil é criminoso. Agora o Assange, ele vai lá atrás, dá um beijinho nele, né? Lula disse ter esquecido de mencionar o tema em seu encontro com o primeiro-ministro britânico, Rishi Sunak, ontem, na né, dia 5, no caso, no caso, é, caso essa matéria foi do dia 6 aqui, mas chegou agora. Mas afirmou que assim que retornar ao Brasil, ligará para Sunak para tratar da prisão de Assange, né? Então ele falou isso daqui tem um vídeo da da jovem pan da jovem pan mas acho que é desnecessário passar aí a gente vai falar o seguinte o Assange é um ativista australiano jornalista e programador que fundou o WikiLeaks né e ele está sob custódia da polícia de Londres né porque ele foi preso em abril de 2019 sob acusação de ter violado as condições estabelecidas na fiança em 2010 né antes ele estava refugiado na embaixada do Equador em Londres vivendo lá como refugiado até 2012, é, de 2012 até seu encarceramento em 2019. Ele fundou a Equilix em 2006, ganhou atenção internacional né, em 2010, quando publicou uma série de documentos sigilosos dos Estados Unidos como material sobre o ataque aéreo a Bagdá em 12 de julho de 2007, os registros de guerra do Afeganistão e do Iraque, e o Cablegate em novembro de 2010. Após os vazamentos, as autoridades americanas começaram uma investigação criminal e pediu apoio das nações aliadas pelo mundo. Né? Então, quer dizer, na verdade, é assim, você, é, você tem que entender uma coisa. Quando você é jornalista, você tem alguns dilemas, né? você tem alguns dilemas. É, você tem que fazer escolhas, às vezes. E essas escolhas, elas não são fáceis. Para quem daqui desse lado, essas escolhas nunca são fáceis. Porque, às vezes, não é questão de você denunciar um amigo teu ou, ou denunciar alguém que você está do lado ou não. É sempre com relação à consequência. Né? O, o Assange, ele pegou, foi lá e publicou um material de guerra, num momento delicado e contra o país que ele estava dentro. Né? Quer dizer, isso é a mesma coisa que você entrar numa guerra... E você ir lá e prejudicar. Você fala assim: ó, tem um, dois caras aí na porta que vão atirar dentro da sua casa, vão matar sua mãe, sua, sua irmã, seu, seu seu cachorro, vão fazer uma barbaridade com o teu pai, vão, vão fazer né, um monte de maldade. E você está lá se matando para defender na porta da sua casa e chega um cara e fala assim: não, mas olha como que esse cara aqui tá agindo, olha que malvado, que não sei o que e tal. E aí você vira, você fortalece o inimigo, você fortalece o cara que quer entrar dentro da sua casa e fazer o mal. O Assange, o Assange me desculpa, ele não é nenhum santo, né? O Lula, o Lula fala isso daqui por uma questão de espectro político, óbvio, de desonesto que ele é, de, de, de idiota, vagabundo que ele é, ele tá falando isso daí, né? Ele vai lá e fala essas coisas na maior cara de pau. Eu, se sou Assange o Lula me defende algum dia, eu vou ao público pedir desculpa sem saber o que eu fiz. É uma vergonha se ser defendido pelo Lula. Você imagina você ser defendido pelo Lula? Vão pensar que você é igual a ele. Né? Agora, o Assange, paciência, ele está lá preso há tanto tempo. Né? Não sei se algum dia ele fez um exame de consciência e chegou à conclusão que ele está errado ou não. Eu acho que não, porque é, você deve publicar ou não. Né? Essa é uma questão. Qual é a consequência de você publicar esse tipo de coisa? É a hora? Às vezes não é a hora, às vezes você tem que esperar para publicar. Às vezes você está sabendo de alguma coisa, essa coisa não é de interesse público, né? E você vai lá. Ó, por exemplo, vamos dizer o seguinte: vamos supor que você que está do outro lado é o jornalista, né? E que você descobre uma operação da polícia militar para prender um traficante. E aí você descobre aonde o traficante está, né? E você vai fazer o quê? Ou você vai colaborar com a polícia, com as autoridades, porque eu já passei por isso, tá? E eu provo que eu já passei por isso, na hora certa eu vou soltar o que eu tenho. Você colabora com as autoridades, né? Você colabora com as autoridades e fala, olha, podem agir aqui, eu não vou atrapalhar a investigação. Ou você vai lá e solta o conteúdo, atrapalha a investigação, alerta o pessoal do tráfico, como é que você vai fazer né? Eu, eu, quando eu quero, descubro as coisas. E, e não é difícil. Tá? É difícil. Para mim, eu tenho esse dom que está na minha veia. Né? Então, essa que é a questão. Um dia, vocês me lembram, eu vou soltar um áudio. Tá? Eu vou soltar um áudio para vocês, vocês vão ver o tipo de coisa que eu já me meti. Eu não pude soltar aquilo ali, porque se eu soltasse, eu ia estragar a investigação da polícia. Né? Inclusive, está quase chegando a hora de eu soltar isso. Então, se eu, eu vou estragar a investigação da polícia e, se, e querer que fica todo mundo batendo palminha para mim? Né? Quer dizer, eu vou manter um bandido solto, vou fazer uma coisa. Eu acho, eu acho que esse tipo de coisa é sempre um dilema, que você tem que ter valores e princípios para você ser jornalista ou ser mercenário. Né? Eu acho que o Assange foi mercenário né? e que o Lula foi defender ele porque porque é do interesse dele defender. O Assange deixou. porque que ele não foi defender o Alan dos Santos, o Oswaldo Eustáquio, essa turma toda? Eles contaram alguma mentira? Não, não contaram, eles foram taxados de mentirosos pela militância da esquerda. Isso sim aconteceu, né? Então vamos lá, vamos seguindo aqui, turma, porque tem mais aqui, né? O senador Magno Malta, eu gosto muito do Magno Malta, porque ele é um homem simples e que fala direto uma língua que todo mundo pode entender, né? Isso é muito difícil hoje. Magno Malta revela a situação muito triste do ex-ministro Anderson Torres, tá? Então tá aqui. Após a autorização do ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes, cinco senadores visitaram o ex-ministro Anderson Torres neste sábado. Torres está preso no quarto Batalhão da Polícia Militar desde o início de janeiro. Neste domingo, sete, né, ontem, outros dez parlamentares devem encontrar Torres como o senador Exalcio Lucas, do PSDB do Distrito Federal. O líder da oposição no Senado, Rogério Marinho, do PL do Rio Grande do Norte, esteve no batalhão junto com os senadores Eduardo Gomes, do Tocantins, Jorge Seife. De, de Santa Catarina, Márcio Bitar do, do Acre e Magno Malta do Espírito Santo. Malta, inclusive, falou brevemente na saída da prisão, onde pode se encontrar com o colega, onde pode se encontrar com o colega. Acaba de visitar o ex-ministro Anderson Torres, preso sem saber o porquê. Estive em oração com ele durante esta semana. Eu e outros senadores vamos lutar por seus direitos. Ainda de acordo com Malta, a situação de Torres difícil e triste. Contou contou que fez orações com os demais senadores e aproveitou para pedir que todo o Brasil faça oração por Anderson Torres. Né? É, então, o, o Moraes manteve a prisão dele, né? o Anderson Torres está preso lá, na minha opinião, a prisão dele é totalmente ilegal, tá? na minha opinião, porque Porque você tem um prazo de, de 81 dias, né? salvo engano, é, você tem uma prisão preventiva para não estragar uma, uma investigação. Só que essa investigação não é eterna, porque inquérito tem prazo para ser cumprido. Então, quando você faz esse tipo de coisa, você tem que falar, olha, qual é o prazo do inquérito? É tanto. Então, dentro desse prazo, você tem 81 dias para. Pra... Você só prende uma pessoa preventivamente quando o cara vai fugir, ou quando ele vai falar com alguém estragar uma investigação, ou quando ele vai falar alguma coisa, sei lá, na internet vai estragar uma investigação. Você prende um cara preventivamente quando ele é um perigo em si. Agora, o Anderson Torres já ultrapassou esse tempo, né? é, Continua preso sem motivo e sem saber, sem saber o motivo pelo qual está preso e sem, é, é, e sem cumprir aí os pré-requisitos legais. Agora, o pessoal está achando, o pessoal tá achando bacana, né? A turma do PT que está destruindo o Brasil dia após dia. Desculpa falar a verdade, mas essa é a real, tá destruindo o país dia após dia, tá? O país está conhecendo a, a, a queda, né? Está conhecendo o abismo graças a essa turma, né? E eles estão achando que não, que eles estão abafando, né? É, honestamente, eu acho que no, precisa de oração sim, mas precisa de mais do que oração, né? Precisa de alguma coisa mais efetiva, porque o, o Moraes já se tornou um caso internacional, o New York Times já falou dele. Já outros jornais lá de fora, já foi estrela de outros jornais lá de fora, jornais tradicionais, inclusive. Já foi, até o, acho que o Tucker Carlson né, já falou dele. Já teve uma série de, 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 de. Inclusive em outros países já se falou do que está acontecendo no Brasil. E o pessoal está batendo palminha, achando muito bonito. Né? O, que, que, o que é que o Moraes está fazendo? E o Moraes continua no auge, continua na evidência. Né? Ele está achando que ele vai sair intimidando todo mundo. Já ganhou o apelido até de Mussolini e de Moraes. Né? E ele está achando que está tudo bem. Por quê? Porque tem uma turminha de empresário aí, da, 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 lá, amigo do seu Dória, né, que está batendo palma para ele o tempo todo. Então olha isso aqui, né? Vamos vamo, vamo continuar aqui, porque, aliás, temos o que falar aqui, né? Eu acho esse tipo de coisa incrível, né? Vamos vamo, vamo bater esse papo aqui. Olha lá. É, Moraes concede liberdade provisória a dezenas de presos por atos de 8 de janeiro. O ministro Alexandre de Moraes do Supremo concedeu nesta sexta-feira liberdade provisória a 26 homens e 14 mulheres que estavam presos em razão dos atos de 8 de janeiro. Né? Essa notícia aqui é de, de, 8 de 8 de maio, agora pela manhã, né? foram o que aconteceu na sexta-feira. Liberdade. 26 homens e 14 mulheres que estavam presos em razão dos atos de 8 de janeiro. No total, 40 pessoas ganharam o direito de voltar para casa. Todos já foram denunciados ao STF pela Procuradoria-Geral da República e já tiveram as denúncias recebidas em decisão majoritária do plenário. Com isso restam atualmente 253 pessoas, 67 mulheres e 186 homens, né? É, são 250 presos que estão ali. A decisão foi tomada nos autos da petição 10820. Eh, Segundo o Supremo, os acusados responderão às ações penais pelos crimes de associação criminosa armada, abolição violenta do Estado Democrático de Direito, golpe de Estado e dano qualificado, né, pelo crime de deterioração do patrimônio tombado. As prisões foram submetidas pelas seguintes medidas cautelares foram substituídas pelas seguintes medidas cautelares. Proibição de se ausentar da comarca e recolhimento domiciliar no período noturno e nos finais de semana, mediante o uso de tornozeleira eletrônica, ser instalada pela PF em Brasília. Obrigação de se apresentar ao juízo da execução da comarca de origem em 48 horas e comparecimento semanal às segundas-feiras. Proibição de se ausentar do país com entrega dos passaportes ao juízo da execução da comarca de origem no prazo de cinco dias cancelamento de todos os passaportes emitidos pelo Brasil suspensão imediata de porte de arma de fogo e de certificar de CAC, proibição de utilização de redes sociais proibição de se comunicar com os demais envolvidos por qualquer meio né então tá aí né esse pessoal aqui o pessoal é o seguinte se vocês tivessem ido para o tráfico né fosse tipo o André do rap vocês tinham direito a ter helicóptero né já tinham saído do país e tava tudo bem né Agora, como não, não quis ir para o tráfico, olha aí o que, que deu, né? A gente avisa, né? Daqui a pouco os pais estão tendo que aconselhar os filhos. Escuta, vai para o tráfico, senão você vai cair na mão do Supremo, né? Já pensou se você cai na mão do Alexandre de Moraes, né? É, muita gente por aí fala que o Alexandre de Moraes é advogado do PCC. Eu não gosto que digam isso, porque é o seguinte, pessoal. O primeiro comando da capital não é uma instituição. Não existe um CNPJ, né? Um cartão do CNPJ lá na Receita Federal, registrando primeiro o comando capital, CNPJ, número tal. Né? Agora, o Alexandre Moraes já foi advogado, já advogou, né? Dá uma olhada nos processos dele, cada um vai tirar suas próprias conclusões. Né? Eu não vou dizer que sim, nem que não, nem que talvez. Eu não vou dizer absolutamente nada, mas você que está aí, consulta lá para quem que ele advogou, como que foi, né? em que época, o que estava que acontecendo naquela época. Qual era a situação das empresas de ônibus em São Paulo? Né? E aí você vai tirar suas conclusões, tá certo? Dá uma olhadinha nos clientes aí. Agora, vamos seguir aqui, ó. Pessoal, que o, o Girão também falou, né? O Girão tem sido bem atuante nessas questões todas. Eduardo Girão visita Torres e diz que o ex-ministro tem saudade da família, mas se fortalece com orações. Tortura já passou dos limites, né? Essa aspas aqui é para o, o, o Girão. É, o senador Eduardo Girão, do Novo, do Ceará, disse neste domingo, dia 7, que o ex-ministro Anderson Torres chora muito na prisão, sente saudade da família e tem se fortalecido com orações e vigílias em seu favor. Ele é uma pessoa muito ligada à família e está tendo consciência de que realmente essa situação já passou todos os limites. Ele tem muita fé em Deus, disse o congressista. A fala foi feita. Em frente ao batalhão de polícia militar onde Torres está preso desde janeiro, Anderson Torres está preso desde janeiro no quarto batalhão da polícia militar no Guará, região administrativa do Distrito Federal. Eu morei no Guará, eu conheço bem a região, né? É, por suposta omissão nos atos de 8 de janeiro. Né? O Torres está preso, o Gonçalves Dias está solto. Você vê que no Brasil, para você pegar cadeia ou não, depende se você é de esquerda ou não. E isso fica consagrado, infelizmente, a falência do Estado brasileiro, né, em praticamente em todas as instâncias. Falta só o pessoal dos municípios acordarem para isso. Né? Você vê que o Gonçalves Dias, bastou ele lá dar depoimento, falar alguma coisa, está tudo bem. Boa sorte, né? Agora, o Anderson Torres está preso lá, nada se prova nem contra, nem a favor, e nem sabe ele por que está preso. Né? E, paciência, isso é tortura. Isso aqui, para mim, é crime contra a humanidade e tem que ser julgado fora do país. Tá? Eu acho que vai rolar um julgamento fora do país muito em breve, porque o povo brasileiro já passou nas mãos do Moraes todo tipo de provação que podia passar. Tá? Não, tá, não tem mais espaço para isso, não tem mais espaço para defensor do Moraes. sujeito que, que começar a defender muito o Moraes. Cuidado, que a população tá brava, tá? Tô avisando. É, é questão de sentir o clima por aí. Vai lá no mercado... Ó, esses dias aqui eu tava no barbeiro. Eu tava cortando o cabelo. Deixa eu abaixar a cabeça para vocês verem aqui a juba que eu tirei para lavar, né? Então tá aqui, ó. Eu tava cortando o cabelo, fazendo a barba, tô quieto lá da cadeira, lá encostado. O sujeito com a lâmina na cara, fez até um cortezinho aqui, não sei se dá para ver. E eu tô quieto lá ouvindo. E tem um, um barbeiro mexendo na minha cara e no meu cabelo. E do outro lado tem um outro sujeito e um outro barbeiro. E um sujeito sentado na cadeira atrás. Eles começaram a falar de política e meteu o cacete no Lula e estava feio. Eu não falei nada, eu estava quieto, só ouvindo. Quando chegaram no nome do Alexandre de Moraes, eu estou falando uma barbearia comum, lugar pobre, num bairro pobre que é Pirituba, São Paulo Pirituba, no, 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 no bairro de Pirituba, no município de São Paulo capital. Barbeiro, o cliente, o outro barbeiro, o sujeito tá sentado. Eu só fiquei ouvindo. Juro que não falei nada. Fui falar assim no final. Não deu uma sugestão, não falei nada. Os nego rearam o cacete no Moraes, e, ó, feio, feio, feio. Vai vendo. É a situação do pobre. É a situação da pessoa que está observando tudo e tal. Tá, Cara, está cansado. Cuidado, você que está defendendo isso daí vai acabar arrumando briga na rua, tá? Porque o povo não tá contente. Vai lá, faz que não houveram aqui. Vai no mercado, anda de chinelo. Vai não vai no, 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 no açougue, vai na quitanda. Dá ba... Ouve o que a população tá dizendo. Ouve o, o, o clima. Não tá legal. Além de girão, o ex-ministro recebeu a visita dos senadores é, Bagatoli. Exalce Lucas, sua esposa, né, Flávia Sampaio Torres, um abraço para a Flávia, que eu não conheço, mas espero um dia poder conhecê-la. Girão chamou de tortura a situação de Torres. Ele criticou a atuação do Supremo no caso. Aspas para o Girão. Isso acaba gerando uma situação de insegurança jurídica, maior que o Supremo já fez com outras decisões. Você tem corruptos soltos, traficantes soltos a torto e direito. E um cidadão que está aberto a se expressar é preso por 100 dias, sem condição de ver as filhas. Para o senador, a situação já ultrapassou todos os limites. O que a gente vê é uma pessoa com depressão aqui há mais de 100 dias, sem a necessidade, porque não oferece risco à sociedade e nem à investigação. Isso é a mesma coisa que eu falei aqui. É... Exausto Lucas diz que Torres está tranquilo numa situação de dever cumprido. De que fez o que tinha que fazer e que não tem o que esconder. O senador também criticou a prisão do ex-ministro e chamou de tortura. Há, há esse sentimento de que está sendo injustiçado, ele quer colaborar, só ter a possibilidade de falar isso. Tem que ver o processo, quais são as provas contra ele. É uma tortura muito grande. Esse negócio também do sujeito não ter acesso ao processo, vamos lembrar que é o seguinte: esse daqui é um dos passos de violação do direito no Brasil, tá? Na minha opinião, o, o juiz que faz isso tem que ser preso. E me refiro aqui ao Toffoli, me refiro aqui ao Alexandre de Moraes, para ser muito claro, muito explícito, sem medo do que eu estou falando. Você tem no Código Processual Penal o sistema adversatório. Nele, o réu é sujeito de direitos, com estas palavras. Tá? O que você tinha antes do sistema adversatório é chamado sistema inquisitório, onde o réu não era sujeito de direitos, o réu não tinha direitos. Aqui nós temos. Né? Ou deveríamos ter, pelo menos, né? se tivesse juiz competente ali. Um. Né? Não é possível esse, esse tipo de situação continuar. Eu também quero saber se o problema dos, dos delegados da Polícia Federal, de forma geral, pode me chamar, pode conversar comigo, estou aberto, quero fazer muitas perguntas. Se o problema deles é incompetência ou medo, ou covardia. Né? Porque assistir esse tipo de coisa e achar bonito é ou o cara é muito filho da Kenga, né? ou o cara. O cara é muito burro. Não tem, não tem outra, outra escolha. Tá? O cara não é sujeito de direitos, ele não tem direitos. Não tem os direitos dele. O que, que é? Você é mulher do Moraes ou delegado que fez isso? Você casou com o Moraes? Você é esposa dele? O que, que é? É mulherzinha do Moraes? Como é que é? Explica para mim. Tem que explicar, cara. Tem que explicar. Sinto muito. Não gostou? Problema teu. Que se dane. Olha o que você tá fazendo com o país, seu, seu animal. O congressista diz que Torres está louco para retornar à sua vida normal. Hoje o problema dele é falta né, de ver as crianças. Imagina, quem é pai, quem é mãe, ver um, um filho, uma criança há quatro meses sem falar com ela, é triste, né? Olha, pessoal, a gente já entendeu a situação aqui. Eu não vou eu não vou nem continuar, né? O que está acontecendo aqui é que o Moraes ele deve estar com a nota fiscal do Brasil no bolso, né? A verdade dos fatos é que ele deve estar com a nota fiscal do Brasil no bolso, que ele comprou e não contou para ninguém, ele é dono. Agora ele é o proprietário, né? é, é, o, é o primeiro grileiro de Estado. Né? Ele comprou o Estado brasileiro, é dele, ele faz o que ele quiser acabou. E, né, e como ele disse durante as eleições lá, quem, quem tiver dúvidas sobre as eleições, vá duvidar na sua casa. Ele não está aberto à crítica, ele não está sujeito à crítica. Né? Ele se assumiu ali um ditador naquela fala, né? E ninguém fez absolutamente nada. Eu vou começar a cobrar pesado o Senado aqui. tá? Estou vendo que o Senado está atuante, mas precisa ser incisivo. Tem maioria no Senado, tem maioria com o Rogério Marinho e tá mais do que na hora de convocar o ministro Alexandre de Moraes para dar explicações. Não é pedir, não é convidar, é convocar. Tá? O Moraes não é presidente de poder. Moraes não é presidente do judiciário, Moraes não é presidente do Supremo Tribunal Federal. Ele não, é, ele não tem nenhuma condição que o defina como alguém a ser convidado, a ser tratado com tantos dedos nessa, nessa brincadeira. Tá? O cara vai dar entrevista lá pro provável pro, pro, pro namorada dele, o Marco Antônio Vila, para esse pessoal ele vai. Né? Para essa turma aí ele vai. Agora, desculpa, para mim não dá, né? Se ele quiser bater um papo comigo, eu vou até lá em Brasil, sento lá na frente dele, lá a gente vai conversar. Faço questão, tá? Agora, tá faltando essa, né? Agora eu vou falar um pouquinho de, de economia aqui, porque o bagulho tá muito louco no Brasil, né? Olha ali, vamos, vamos seguir aqui, né? Só esse negócio já tá meio pesado aqui, até eu tô ficando chateado. Governo Lula anunciou 12 medidas para arrecadar mais impostos. Eu tenho até medo, né? Eu nem vou, nem vou... Ó, governo Lula anunciou 12 medidas para elevar a arrecadação da União, quer dizer, é paulada no lombo do cidadão, que segundo a equipe econômica, que eu tenho até medo de chamar desse jeito, né, o, a equipe econômica, você vê que você começa, assim, não é da equipe econômica, é uma, a economia com o Lula já começa pela mulher gastando lá fora, e econômica não tem nada, né, pode somar 200, podem somar 202,4 bilhões em receitas recorrentes adicionais, além de 61 bilhões em receitas extraordinárias para 2023, né? O que interessa é o Estado né, garantir que o Lula não dê uma pedalada e não seja impeachmentado, traduzindo, né? Não seja impedido, não seja destituído do cargo. Ou seja, o negócio é dar porrada no lombo do cidadão para o Lula não cair do poder. Essa que é a verdade desse pessoal. A mais a medida mais recente publicada na noite do último domingo. 30, né? estabelece a taxação de rendimentos de aplicações no exterior, né? para compensar o aumento da faixa de isenção do imposto de renda. Quer dizer, você isentou umas pessoas do, do imposto de renda e desce a paulada nas costas do empresário que está gerando emprego, né? Então tá aí. Não vai parar por aí. O secretário executivo do Ministério da Fazenda, Gabriel Galipo, já disse que medidas para arrecadar mais impostos serão práticas constantes. Ou seja, o sujeito vai taxar progressivamente como manda o segundo capítulo do, eh, do manifesto do Partido Comunista. Né? O Brasil está se tornando comunista? Está. Né? O socialismo ele é definido pelo Marx de forma muito simples. Né? Falou: você tem eh, dez medidas que você tem que tomar, dez coisas que você tem que fazer eh, para você atingir o comunismo. Né? Isso é o processo so do socialista. Você tem o comunismo, que é o objetivo final, e socialismo, que é o caminho pelo qual você vai passar até atingir o comunismo. Esse caminho ele coloca em dez pontos ali, nenhum né? Um deles é a aplicação de imposto progressivo, que é precisamente o que o Lula está fazendo. Então, agora, se alguém perguntar o governo Lula é comunista, é comunista, e está aqui a prova, né? Tá aí. Vai ler lá o final do segundo capítulo do Manifesto do Partido Comunista, tem lá a lista das dez coisas que você vai encontrar lá, o aumento progressivo do imposto. Cada uma dessas medidas a gente vai discutir qual é a forma é, de comunicação quando elas estiverem maduras, porque elas envolvem a discussão de, com diversos atores. Né? Olha, eu tenho até esse. Vamos dar uma olhada isso aqui. Ele diz: ó, reversão de alíquotas do PIS COFINS sobre as receitas de grandes empresas. Né? Quer dizer, vai passar a cobrar mais PIS e COFINS das empresas consideradas grandes, a partir de um certo número de funcionários, que é 50 funcionários, a empresa é grande. Reuneração de combustíveis. Aí, caminhoneiro, abraço pra vocês aí. Vamos fazer o L. Não, vamos fazer o L bonito, e vamos pagar o preço alto no combustível. Viu? Bacana, parabéns. Imposto sobre exportação do petróleo. Que bacana. O petróleo é a primeira vez que você vai taxar uma empresa para exportar. Tá aí, beleza, bacana. Isso aí, que legal, né? Então, quer exportar? Quer vendê-la pra fora? Ah, não vai. Não vai vendê-la pra fora, não. Se dane, né? Tributação de apostas esportivas eletrônicas, né? Tá bom, tá aí os sites da internet que fazem, o sujeito que é lá, né? O Digital Tax, né? É, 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 taxa de Digital Tax é o seguinte, é a taxação das operações de... de você vai pagar imposto para você comprar e vender pelo Mercado Livre, por outros, é, por outros sites da internet. Fim da isenção do IRPJ e CS, CSLL sobre benefícios fiscais, né? Então, você tem, se você está recebendo um desses dois benefícios fiscais, você agora vai, então, é, se você está envolvido com esses benefícios fiscais, você agora, então, não tem isenção. Você vai voltar a pagar imposto. Parabéns, né? Fim do juros sobre capital próprio. Está né? aí, bacana, né? para arrecadar mais. Retirada do ICMS da base de cálculo de créditos do Pisco Fins. Está só indo bem. Tributação de rendimentos no exterior. Olha que loucura. O sujeito que está ganhando dinheiro no exterior tem que pagar para o Estado brasileiro. Olha que loucura. Se você vai lá investir numa empresa lá do exterior e você ganhou uma grana de lá, você tem que dar uma parte dessa grana que você ganhou lá fora para o Estado brasileiro. Imposto é assim: ó, você só paga para se se o Estado se você está gastando alguma coisa do Estado. Por exemplo, ICMS Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços. Por que, que você paga o ICMS? Porque você está usando as vias do Estado, as rodovias, as estradas, etc., né? trafegando para você ganhar dinheiro. Como você está ganhando dinheiro usando as vias do Estado, então você paga o imposto sobre a circulação dessas mercadorias. Agora, aqui, o Estado está fazendo o quê? O sujeito pegou dinheiro dele, botou lá no exterior, numa empresa lá. O que, que vai acontecer? Os milionários brasileiros com a tributação de rendimentos no exterior, escrevem! Os milionários brasileiros vão zarpar do Brasil, tá? Presta atenção no que vai acontecer. Voto de qualidade no CARF, né? A gente vai... CARF, no, o Conselho Administrativo de Recursos Fiscais. Projeto de litígio zero. Apropriação de recursos do PIS-PASEP. Que beleza, né? Tá aí. Bacana. Vai indo bem. Né? Essa do PIS-PASEP a gente precisa até ver mais de perto tal. Tá, Olha que interessante, né? O... o o Tesouro Nacional pretende resgatar em 23 um total de 26 bilhões que estão parados em contas de trabalhadores do Fundo PIS/PASEP. O valor consta no relatório é, tal do, do Ministério do Planejamento e Orçamento. O Fundo PIS/PASEP foi criado em 75 a partir da unificação de programas que formavam uma espécie de poupança para empregados a partir do recolhimento de contribuições dos seus empregadores. A finalidade do fundo foi alterada em 88, mas os saldos acumulados até então foram mantidos nas contas. Um dispositivo, incluindo a emenda constitucional é, 126-22, resultante da chamada PEC Fura Teto, autorizou a União a utilizar os valores para a realização de investimentos públicos. Ou seja, você vai tirar o fundo do trabalhador do pis para da emenda parlamentar. Entendeu agora? Né? Investimentos públicos, que você vai investir a partir de onde? É emenda parlamentar. Desde quando, o Lula investe na, desde quando o Lula investe na infraestrutura brasileira, quem investiu foi o Bolsonaro, que inclusive elegeu o Tarcísio em São Paulo por causa do bom desempenho dele como ministro da infraestrutura. Desde quando o Lula tem uma obra que ele possa se orgulhar dela? Pelo contrário, está sendo fiscalizada as obras que o Bolsonaro fez e que parece que foram, que foram sabotadas no Nordeste, né? Tá aí, né? Agora ele voltou lá com os caminhões Pipa e todo feliz por ter voltado com os caminhões Pipa. Isso tem um cheiro de corrupção terrível, tá? Terrível mesmo. Então, olha só, essa foi a coisa mais absurda que eu li, né? Você pegar o dinheiro do Pis Zé, porque é do cidadão, para pagar a emenda parlamentar. Faz o L aí, seu trouxa. É isso que você é trouxa. Tá? tá aí a pessoa que fez o L, que tá acreditando no Lula você é trouxa, tá bom tô avisando que você é trouxa, tô falando, você é trouxa não tô te xingando não, tô falando que aquilo que você tá acreditando tá aqui esfregando a tua cara você é trouxa, tá então tá aqui, vamos lá, vamos bater esse papo aqui vamos seguindo, porque olha, o Brasil tá muito louco, viu bicho Lula volta a atacar Campos Neto, esse cidadão esse cidadão tem compromisso com outro governo ah, é, eu, eu espero que tenha porque se não fosse isso se não fosse os juros do, do, do Banco Central estarem altos, a recessão ia estar estourando o teto. Né? O Lula ele sabe o que ele está fazendo. Nesse sábado, o Lula voltou a atacar o presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, eleito em 2019, o presidente dos, do ano dos Bancos Centrais, mas que agora é tratado pelo petista como esse cidadão. Lula novamente reclamou da taxa de juros mantida desde o meio de 2022, ainda no governo Bolsonaro em 13,75%. Nesta semana, o Comitê de Política Monetária (Copom) do Banco Central manteve a referência financeira pela sétima reunião consecutiva. Eu quero que você preste atenção nisso. Né? Porque é o seguinte, após dois dias de reunião, vamos falar sobre no fim desse parágrafo, a decisão que não é exclusiva de Campos Neto, mas de um colegiado, foi unânime em, em linha com a expectativa de mercado. Antes da gente continuar isso daqui, deixa eu falar bem sério com você, pessoal. O governo Lula está dando tanto problema que o Copom, nós estamos no mês de, no mês de maio, dia 8 de maio, né chegando no, no primeiro terço do mês de maio, se você dividir dia 10, 20, 30, né? Estamos chegando ali, se aproximando da metade do mês de maio, e o governo Lula já contou com sete reuniões do Comitê de Política Monetária, o COPOM. O que, que isso significa? Problema. Por quê? Porque as, as reuniões do COPOM são duas por ano. O COPOM faz uma reunião a cada seis meses. Então, o Lula está tanto, causando tanto problema, tanto problema, tanto problema que o COPOM já se reuniu sete vezes. Dá para entender o nível que as coisas estão no Brasil? o Lula eu quero ver o que, que ele vai fazer para se segurar porque ele sabe ele não é idiota ele sabe que se ele queimar o Campos Neto ele vai botar alguém lá para fazer o que ele quer né alguém vai acabar cobrando ele, ah bota outro cara tira ele daí tá bom eu ouço o Campos Neto falar Lula quer saber eu já tomei muita porrada boa sorte aí pega uma linha e vai embora tá na hora que isso daí acontecer sabe o que é que vai rolar junto Alguém vai chegar lá e falar, Lula, você manda, sabe companheiro Lula, você manda, eu vou botar um companheiro meu aqui que eu mando e ele obedece. Então tá lá, Lula, você que manda, patrão, o que, que você quer que faz aí? Baixe os juros, sabe companheiro, que aí o Brasil vai funcionar com uma beleza. O sujeito baixa os juros, a recessão estoura, né? ou seja, o desemprego estoura, aí eu quero ver, tá bom? Vamos lá, vamos ver no que é que vai dar. O bicho tá avisado, né? O Brasil tá avisado e o Lula sabe o que ele está fazendo. Ele está mantendo lá o Campos Neto, não sei o que está tá daquele jeito. Mas quero ver o que, que vai acontecer já, já. A decisão não é exclusiva de Campos Neto, quer dizer um colegiado, reunião do Copom, né O petista iniciou a sua resposta aos jornalistas dizendo que não ataca a autonomia do Banco Central. E lembrou que de sua relação com o Meirelles, ex-presidente do Banco Central, que foi indicado pelo petista. Entretanto, após dizer que não ataca a independência da instituição, disse que esse cidadão, é, é, que duvida que esse cidadão, Campos Neto, não tenha mais autonomia do que o Meirelles. Né? É, olha só. Em sua fala, Lula chamou Campos Neto diversas vezes de esse cidadão e disse que ele não tem compromisso com o Brasil, mas com o governo que o indicou. Né? Tem um vídeo dele aqui e depois tem um outro, né? tem um outro vídeo aqui de uma pessoa da internet. Deixa eu ver se eu coloco esse vídeo aqui para a gente conseguir assistir os dois aqui e ver o que é que o Lula falou. Deixa eu ver, eu tenho eu os tenho vídeos aqui. Vou ver se eu consigo botar o seu Lulinha falando para a gente ver. Né? que é que ele falou aqui no final das contas? Né? Ele chamando o sujeito de esse cidadão, né? fazendo um papelão, na verdade, o seu Luiz Inácio, né? e, e fazendo um papelão muito feio, né? de atacar uma pessoa, como chefe de Estado, lá atacando uma pessoa. Né? Que bacana, né? Vamos ver então o que é que disse o Lula. O vídeo já está pronto aqui. Eu vou colocar para você aí do outro lado para a gente poder assistir juntos essa, essa farândula chamada Lula. Não, tá aí, eu vou botar na tela. Eu não discuto a autonomia do Banco Central. Não é esse o meu problema. O meu problema é que eu tive um Banco Central, eu indiquei o um presidente que era do PSDB, era deputado federal eleito pelo PSDB, eu nem conhecia o Merello quando eu indiquei, e eu duvido que esse cidadão tenha mais autonomia do que o Merello teve. Só que o Merelis tinha a responsabilidade de ter um governo discutindo com ele, olhando as preocupações. Esse cidadão não tem. Ele não tem nenhum compromisso comigo. Ele tem compromisso com quem? Com o Brasil? Não tem. Ele tem compromisso com outro governo que o indicou. Isso é importante ficar claro. E ele tem compromisso com aqueles que gostam de taxa de juro alta. Porque não há outra explicação. Não há outra explicação. Eu já disse isso numa uma entrevista. Outro dia, numa entrevista para um jornalista, ele disse para mim atingir a meta de 3%, a taxa de juros tem que chegar acima de 20%. Está louco? Não é, cidadão? Não pode estar falando a verdade? Então, se eu, como presidente, não puder reclamar dos equívocos do presidente do Banco Central, quem vai reclamar? O presidente americano? Então, me desculpem, o Banco Central ele tem autonomia, mas ele não é intocável. A... Olha, muito bem, né? O Lula ele está querendo chamar na xincha. Eu se sou o Campos Neto desafiaria o Lula para um debate. Lula, você está atacando bastante. Vamos debater aqui. Né? Bota uma mesa ali, um mediador, né? Bota o Campos Neto de um lado, Lula do outro. E vamos ver que bicho que vai sair dali, porque não é possível que o Lula entenda mais de economia do que... Ah, e com uma fiscalização ali, ó, ao vivo, para ver se não tem ponto no ouvido do Lula, né? Porque o Lula, ele adora um ponto no ouvido, né? Ele não sabe o que tá falando, então ele gosta de um ponto no ouvido mesmo, né? Então, pessoal, é isso aí. Eu, se sou o Campos Neto, faria isso, tá? Quero ver quero ver O Campos Neto, às vezes, eu acho que ele deveria ser, ser mais... É, é... O Campos Neto, às vezes, eu acho que ele deveria ser mais... É, é, aguerrido nesse sentido, né? Não deixar o Lula falar desse jeito dele, senão porque o Lula está dando muita porrada, muita porrada, muita porrada, né? Agora tem um vídeo muito interessante aqui do, do, do internauta que eu queria, eu quero colocar aqui. Eu achei muito bacana aqui, eu quero ver, tá? inclusive ele, ele consta nessa matéria. Deixa eu colocar para você que está do outro lado assistir junto comigo, né? O que é que foi dito aqui. Já está prontinho o vídeo, já vou botar na tela agora aqui. Né? A gente já vai assistir junto. Né? Ele consta nessa matéria que eu li agora, tá? Eu vou botar para você aqui. Olha lá, tá aí, tá na tela. Pau, vamos lá. Presidente, o Leão Serra da TV Cultura. É, o marco de saneamento era uma lei aprovada pelo Congresso. Uh, uh, saiu na imprensa que o senhor pretende mover uma ação contra uh, um detalhe, uma questão da lei aprovada pelo Congresso uh, da privatização da Eletrobras. O senhor tem batido também muito na autonomia do Banco Central, lei aprovada pelo Congresso. Uh, não é muito murro em você... de faca num Congresso que o senhor não ah, tem maioria? Desculpe, você nunca me viu bater no Banco Central. Mas o que concentrou as atenções nesta quarta-feira foram os ataques de Lula ao Banco Central. O presidente não aceita que a instituição responsável pela política monetária seja independente. Lula tem aumentado o tom contra o Banco Central nas últimas semanas. O presidente não aceita a independência do banco e também a taxa básica de juros, que foi mantida em 13,75%. Em 2003, quando assumiu a presidência do país pela primeira vez, a Selic era quase o dobro da atual. Chegou a bater 26,5%, com Henrique Meirelles indicado por Lula no comando do Banco Central um recorde histórico. Os ataques constantes de Lula, Roberto Campos Neto, presidente do Banco Central, estão incomodando a equipe econômica, que avalia que o presidente está passando dos limites. Hoje, Lula foi aconselhado a reduzir as críticas e se distanciar da crise, deixando essa discussão a cargo da presidente do PT. E de parlamentares do partido Mas Lula não deu ouvido Durante a primeira reunião com parlamentares Da base do governo Ele voltou ao ataque Disse que todo governo tem direito De estabelecer sua política econômica Ué Ué, como é que é né? Então todo dia o governo tem direito de, de estabelecer Sua base econômica Qual a base econômica do senhor Luiz Inácio Né essa daqui que é a pergunta, porque ele não apresentou plano nenhum. O que ele apresentou foi o nome. Bota o Haddad aí, que ele já tem dois meses de faculdade, e a gente eu tenho com certeza vai dar certo, viu, companheiro? Olha lá Haddad, vai fundo aí que a bola é sua. <laughs> ai, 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 O Brasil é maluco. Agora vamos dar uma olhada na política econômica do Lula. Os grandes resultados maravilhosos, incrivilhosos da, da política do Lula. Tá aí, ó. Olha aí pra você do outro lado. Ó, a turma fazendo L o coitado do cidadão fazendo ele, né? Renner fecha 20 lojas após a queda de 75% no lucro do primeiro trimestre, né? Sabe o que é isso? 75% é o seguinte: você tem a cada quatro você perdeu três. É isso que significa queda de 75%? De cada quatro reais, a, a, de cada quatro reais, a Renner perdeu três. Ó, ó, tá aqui, ó, né? Vamos lá, de cada R$ reais a Renner perdeu R$ Ela fez o L. <laughs> Isso é verdade. Desculpa, o humor, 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 assim, é ácido, né? Mas é o necessário, né? As lojas Renner, a lojas Renner fechou, anunciou, fechou, anunciou, tudo junto aqui, tá errado, né? Anunciou o fechamento de 20 lojas no primeiro trimestre deste ano. No total, 13... Foram três unidades da Camicado e quatro da própria loja Renner. Três da Yukon, né? É, é... Os números foram divulgados nesta semana no relatório de resultados trimestrais da companhia. A decisão veio como forma de buscar maior eficiência, aumento de vendas por metro quadrado e redução de custos, diz a empresa. Isso é uma conversa fiada do caramba. Como é que você vai ser mais eficiente com menos lojas, né? não existe. Ó, vamos lá, vamos ser mais eficientes. Fecha, de cada quatro lojas você fecha três, aí que aí você vai vender mais. Hã? Não entendi. Eu tenho uma loja no centro de São Paulo, né? uma loja na zona oeste, uma na zona leste e uma na zona sul. Né? Eu tenho quatro lojas. Deixa só do centro aberto e fecha as outras três. Que aí você vai vender mais. Ué, mas e o público dos outros lugares? Não, eu deixei para lá. Mas o público do centro já estava comprando no centro, daquele jeito. Ele, o público continua o mesmo, não vai mudar de público porque fechou as outras lojas. O público das outras lojas vai é comprar no concorrente que permaneceu aberto. O cara tem duas lojas, uma Renner e uma outra do lado. Ué, ele vai na Renner. Se ele fechou, só sobrou outra do lado. Ele não vai viajar até a outra loja da Renner para comprar. Isso é uma conversinha fiada para boi dormir para caramba, né? Passado o período da pandemia, que impactou o fluxo de, de custos de algumas localidades, a companhia retomou de forma mais dinâmica o processo de avaliação da rentabilidade de suas operações e decidiu fechar algumas unidades, principalmente aquelas que poderiam ser absorvidas pelo parque de lojas. Né? Ou seja, ele está dizendo o seguinte: olha, a gente dá tá loja no shopping lá, mas o seguinte. Fecha a loja e vende para alguém que queira comprar esse espaço aí e colocar outra loja no lugar, né? Pois é. Para Camicado, marca que teve o maior número de lojas fechadas no período, Renner informou que o segmento de casa e decoração seguiu enfrentando um cenário desafiador, intensificado por um ambiente macro mais difícil, caracterizado por inflação... E endividamento das famílias em níveis elevados, né? Então, quer dizer, inflação, as coisas passaram a subir de preço. Você acha que o cara tem, tem, tem o dinheiro dele está falando a mesma coisa? E o resto de tudo está subindo. Você acha que ele vai comprar comida ou sofá? É lógico que ele vai deixar de comprar o sofá e vai comprar comida, né? A companhia reto, reportou um lucro de 46,8 milhões no primeiro trimestre desse ano significa queda de 75% em comparação ao mesmo período de 22, né? Eu não vou colocar o vídeo não porque eu acho desnecessário aqui, acho que o recado já foi dado. Eu acho que do jeito que, que eu acho que do jeito que está indo aqui a gente não precisa de maiores detalhes nesse assunto aqui porque sinceramente Acho que está todo mundo entendendo que o Brasil está descendo ladeira abaixo no governo Lula. Só, olha, de cada quatro lojas, fecharam três, né? Acabaram ali, quatro lojas. Eu, aqui, vamos lá, né? de cada quatro lojas, eles fecharam três. Aqui desse lado. Não, desse lado. Não, desse lado. Isso. Tum! O que, que eles ficaram? Fazendo um L. <laughs> Muito bem. Vamos lá, eu repeti a piada porque eu gostei mesmo. É isso aí, eu sou desse. Vamos lá, pessoal, tá aqui, ó, né, então tá aí. Agora tem essa daqui, muito interessante, tá? Tá dado o recado. Resposta à época de um deputado de Goiás ao colega petista, né, notícia aqui de, de, de hoje cedo. Viraliza nas redes sociais nesses últimos dias, né, tem um, um sujeito aqui. Uma resposta do deputado estadual Amauri Ribeiro do União Brasil de Goiás a um outro deputado petista na Assembleia Legislativa do estado lá de Goiás, né, o pessoal de Goiás é boiadeiro. Olha que interessante. Pelo início do vídeo é possível entender que primeiro o deputado Amauri fez um discurso sobre o um determinado assunto que depois foi criticado pelo colega petista. Então a Mauri retorna à tribuna para dar essa resposta épica, falando firme e olhando diretamente para o outro parlamentar, e deixa claro o que pensa. Nem é preciso relatar o que foi dito, o melhor mesmo é assistir, diz a notícia. Vamos ver o vídeo aqui do deputado estadual Mauri Júnior, O que é que ele falou que está dando tanto aqui o que falar, né? O que é que será que disse aqui esse deputado estadual de Goiás para um petista, né? para um, um, um colega dele lá na... na na Assembleia Legislativa, né? que é do PT. Né? Vamos dar uma olhadinha aqui, porque o vídeo estava no Instagram dele aqui. Eu consegui baixar para exibir para você aqui do outro lado. Né? E está aqui o sujeito, né? então, dando uma resposta ao outro. Estou preparando aqui, colocando na tela, para a gente poder assistir junto. Olha aí, né? Vou colocar aqui para você o que é que disse o, o deputado. Está aí, então. Vamos, vamos assistir junto aqui a fala do, do, do deputado no, no Twitter. No Twitter não, perdão. No, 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 Insta, no Instagram. Está aqui, ó. Deputado Antônio Gomide, do PT. Eu sei que o senhor tem muito orgulho do seu partido. Os heróis da polícia é a polícia. Bandido não tem policial como herói. Em bandido. É assim que eu penso. E é assim que funciona. O senhor não tem que ter vergonha das minhas falas e pedir desculpas a quem nos assiste. Volte, veja que palavrão que eu falei. Eu chamei o seu presidente de ladrão. Isso não é palavrão. É verdade, ele foi condenado. Ladrão. Chamei ele de ex-detento. Ele é um ex-detento. Ficou dois anos na cadeia. E se tivesse lei nesse país, estava apodrecendo. Ele não foi absolvido, ele foi descondenado por um tribunal que não representa nenhum cidadão de bem desse país. Porque é o mesmo tribunal que está colocando na cadeia patriota, que não quebraram, que não depredaram, que está colocando na cadeia coronel, que fez muito por esse Estado. Simplesmente porque, assim como eu se colocou do lado desse país e contra ladrão vagabundo. O senhor tem que ter vergonha é do mensalão instalado pelo seu partido nesse país. Isso sim, Goiás, tem vergonha. O senhor tem que ter vergonha do petrolão, do assalto que o seu país fez, a maior estatal desse país, que o seu partido fez. Isso o senhor tem que ter vergonha. Mas vocês não têm isso. A cara dos seis é de pau. Vocês têm que usar óleo de peroba, porque vergonha na cara é a única coisa que vocês não têm. O senhor tinha que ter vergonha dos Correios, o que vocês fizeram, né? Do esquema de corrupção dentro dos Correios. O senhor tinha que ter vergonha da Lava Jato, aonde o seu presidente foi para a cadeia, e a maioria dos seus assessores e alguns ministros também foram para a cadeia e fizeram delação do seu presidente como chefe do esquema. O senhor tinha que ter vergonha. Mas isso o senhor não tem vergonha, com certeza. O senhor deve bater no peito e achar bonito. Eu não acho. Eu cresci talvez num ambiente diferente pobre, miserável, mas honesto. Pode ter certeza disso. O senhor talvez deveria ter vergonha do dinheiro que foi pego na cueca por gente do seu partido e que agora foi absolvido porque prescreveu. Esse é o país onde o crime compensa. O senhor deveria ter vergonha dos 50 milhões que foram pegos em malas de gente do seu partido, dinheiro provavelmente roubado, roubado. O senhor deveria ter vergonha do sítio de Atibaia, que o senhor sabe que é do seu presidente. Ele morava lá. Do triplex. Isso sim o senhor deveria ter vergonha, porque é dinheiro de propina. Dinheiro meu, dinheiro que foi roubado. Se o senhor pegar a minha identidade, pega a sua. Vê lá, se pergunta qual Estado que o senhor é. No meu, pergunta a minha nacionalidade. Eu sou brasileiro. Eu defendo o meu país. E não faço teatro, nunca fiz. Talvez essa seja a nossa diferença. Eu falo o que eu quero falar. Não é uma tribuna que vai me calar, que vai mudar a forma com que eu falo, eu penso. O senhor deveria ter vergonha da, da refinaria que a sua presidente comprou. E só numa assinatura rasgou, queimou mais de um bilhão do nosso dinheiro, porque não servia para nada. Mas vocês não têm vergonha disso. O senhor deveria ter vergonha dos bilhões que foram devolvidos, que o seu partido roubou. E ninguém devolve se não tiver roubado, senhor deputado. Ninguém devolve se não tiver roubado. Eu não tenho vergonha do que eu falo aqui. Nunca tive. E respondo por cada palavra que eu falo. E eu tenho uma vantagem. Eu falo e cito o nome. Acho covarde quem sobe e fica insinuando. Homem de verdade, faz isso. Canalhas não o fazem. Eu disse ao senhor e vou repetir: quem defende bandido, ou é bandido ou é advogado. Que eu saiba, o senhor não é advogado. E estou à disposição do senhor para conversar a qualquer hora e a qualquer momento. Se tem uma coisa que eu não sou nessa vida, é frouxo e covarde. Está dado o recado. O meu nome é Prouxo. Chorei, largado! Fogo, pega fogo, cabareca, eu quero é mais! Adorei essa! Quem é que defende o bandido. Bandido ou advogado, ou petista ou ministro do Supremo. Né? Vai, vai falar isso daí, né? Não pode falar quem defende bandido advogado. Quando você vai colocar o coitado do ministro do Supremo, né, o advogado. Não sei se você rebaixa o advogado comparando ele com o ministro do Supremo, ou rebaixa os ministro do Supremo comparando ele com o advogado. Né? Agora, o, o Supremo ele criou o termo, ministro de porta de cadeia. Antigamente tinha advogado de porta de cadeia, que é o seguinte: o advogado, quando ele quer trabalhar, é difícil de ele arrumar cliente. O que, que ele faz? Ele vai onde o pessoal vai precisar de advogado, vai lá na porta da cadeia, né? Vai ficar ali, chama de. O sujeito vai ser preso e já está lá pronto. Ó, oh, precisa de advogado, toma um cartãozinho aqui, né? É comum isso deve acontecer, muito comum. Advogado de porta de cadeia não é, não é errado. É que o pessoal diz que é advogado de início de carreira. É, o chamado advogado de porta de cadeia é a mesma coisa que dizer que o cara é um advogado iniciante, ou que é um advogado é, que não tem renome, ou coisa do tipo, né? Agora. A, a gente criou a nova, a, nova, é, a nova alcunha, ministro de Porta de Cadeia. <laughs> Pessoal, é isso aí. Olha só, o bagulho está muito louco aqui, né? A gente vai, então, agradecer a sua presença. Muito obrigado pela sua companhia. Olha só que maravilha, né? Nessa segunda-feira, dia 8 de maio. Né? O mês de maio já está. Mal começou, já está chegando no meio. Isso é uma loucura. <laughs> Obrigado aí, edição da tarde aqui do bunker. A gente vai ficando por aqui, a gente volta às 10h30 da noite, às 22h30, para a edição da noite. Obrigado, Deus, em primeiro lugar. Sem Deus a gente não faz nada. Obrigado, Senhor Jesus Cristo, que é o dono disso aqui. Tá bom? Tacou tá o bunker, tacou tá Jesus. Nós estamos juntos e eu não abro, tá certo? E a gente vai ficando por aqui nessa edição e nós voltamos. Ah, pera! Não saia daí, não ouse. Fica aí, não muda não. Muda não, não vai mudar, não deixo. <laughs> Olha aqui, peraí. aí. Ajuda nós, tá? Você que tá do outro lado. Sentiu no coração, fazer um pix, vou ajudar o Roveran. Pelo menos comprar uma raquete elétrica para pegar esses mosquitinhos que ficam voando aqui em volta, tá enchendo a paciência. Um quase entrou na minha boca agora. <laughs> Dias de calor aqui, né? Em São Paulo, capital, entre os mosquitinhos aqui, a gente não vê como que eles entraram. A gente vai então seguindo aqui, eu vou pedir aqui para você, quer ajudar a gente? Vou lembrar, a mesma ladainha de sempre, tá? O banco foi desmonetizado duas vezes, nós estamos passando por uma situação difícil, tá? Sim, o ele está passando por uma situação difícil e nós precisamos da sua contribuição, se assim Deus permitisse, se você sentir no seu coração de ajudar o Roveran, ajudar o banco, está aqui o Pix. 11 99 218 5469. Se você for fazer o Pix, provavelmente vai aparecer nova dimensão. É o nome antigo da empresa, mas, mas é a gente mesmo, tá? É o Jornal Bunker mesmo, tá bom? Não precisa ter receio disso daí, não. É, ajuda a gente aí e a gente vai continuar o nosso trabalho aqui, tá certo? Obrigado, pessoal, que virou membro. Obrigado, pessoal que fez superchat. A gente vai ficando por aqui e nós voltamos, né? Nós voltamos. É, no, no, na edição da noite, às 10h30 da noite. Um beijo no seu coração e até lá!